Atenção, população do Arapuanga, vai faltar água em toda a região nessa quinta-feira. O corte vai ser feito por conta de uma obra da Caesb para melhoria do sistema de abastecimento. Vamos saber mais detalhes? Carolina Rabelo traz para a gente. Carol, o que a gente pode dizer para as pessoas que vão ficar sem água, além de que encham baldes? É isso mesmo, viu, Neila? Mas esses moradores do Arapuanga, eles não precisam ficar preocupados, porque segundo a Caesb, eles têm uma reserva ali para conseguir manter a água ainda para esses moradores, por mais que eles interrompam esse fornecimento durante todo o dia nesta quinta-feira, viu? Segundo a Caesb, eles vão interromper esse fornecimento de água em toda a região do Arapuanga, das 8 horas da manhã até as 11 horas e 59 minutos desta quinta-feira. Então, os moradores precisam ficar atentos a esse serviço, porque a partir de 8 horas da manhã de amanhã, esse serviço de água já vai ser interrompido para essa reforma, para essa melhoria ali no sistema da Caesb. Eles fazem isso diariamente, né, em algumas regiões administrativas. A gente sempre noticia aqui no DF no Ar para antecipar esses moradores, para que eles fiquem atentos. Mas então a gente traz o serviço agora para os moradores do Arapuanga. Eles têm essa reserva de volume mínimo, então, de água guardada. Então, esses moradores provavelmente não vão ficar sem água, mas é claro que o consumo deve ser feito de maneira consciente, né, Neila? A gente lembra aqui também que os moradores que tiverem qualquer dúvida, eles podem entrar em contato com a Caesb através do telefone que aparece aí na tela, que é o Disque 115, tá? Então, esses moradores podem tirar dúvidas, esclarecimentos com os funcionários da Caesb através desse telefone. Então, a gente reforça aqui esse serviço, que amanhã, a partir das 8 horas da manhã, eles vão estar com esse serviço de água interrompido para essa melhoria ali na rede da Caesb, viu, Neila? Tá certo. Então, se organiza hoje para que amanhã você consiga fazer as suas coisas sem essa água. Mas, segundo disse aqui a informação trazida pela Carol, tem reserva, não vai faltar. Não custa nada encher uns baldinhos, umas bacias, deixar aí na reserva, depois você vai usando com cautela essa água reservada.